Lei minha avó com o som da trombeta. Será, mano? É o arrebatamento! É o Apocalipse! Está escrito na Bíblia! Leva! Será se? Estou preparada, Senhor! Ah, mano. Agora eu estou preparada, Senhor! Pode me Ah, mano. levar de Você tá verdade! de, Tô tá de sentindo zoeira. que tá vindo isso do céu! Será que eu tô no céu já? Eu não quero ir já, me deixa mais pouquinho. Eu tô muito nova pra morrer. Nossa Senhora dos Novinhos, me deixa eu ficar mais um pouco. Eu ainda não conheci o Kid de Bengala. Ah, não. Isso aí é zoeira. Ah, não. Isso aí. Não teve graça isso aí, não, cara. Tudo combinado.